rápido aí, vai. I got top left. Okay. I have the tower. Ah, filmar mal pega todos os pontos de vida aqui. 38 e 400, hein? É. Essas GLs estão. Com 28, mas é porque eu não tô full of it, tô com um monte de ponto de agilidade. A Maria Sun aí. Milagre, né? Sun palmeirense. Tomou um pau, perdeu o mundial. Não fala do meu verdinho, não. Tinha que ser palmeirense. É, pois é. Direito é meu, direito é meu, direito é meu, vai. Vai, vamos tomar rápido. Eu vou no de baixo. De baixo é meu. Tá. Só quebrar. Okay, tem ninguém? Vamos rebuff e vamos defender esse mapa aqui da Meridian, viu? Tá, você poderia ter ficado no mapa aí, mas. Tudo bem. Deu direito, tô indo. Tô de blind. Cheguei. Tem alguém ainda, viu? Ah, buguei. Tem, tamo tudo aqui. Taca lá, galera. Todo mundo, taca ele. Vai. Vai doido. Usa o portal. Nossa, não consigo nem ver. Tem outro BM lá embaixo, hein? Esse BM aqui tá tomando 4 mil de dano elemental. Morreu. Pegar o mapa, pessoal. Mapa vai, vamos nosso. Pegar, vamos pegar. É nosso. O switch é nosso. Nossa. Chegou um DL por baixo aqui, ó. Switch de baixo tem um DL. Tá. Correu. Tem ninguém não, da esquerda tá ali. Já correu. Todo nosso. Ok, eu vou... Evie, do you take the switch? Vou rebuff e o bite. Também vou pegar o... Vamos, então. Chama a gente. Tá de boas aqui. Não tá bufando, não, é? Não tem inimigo aqui, velho. Vamos. Gnux é pra tá bufando, ué. Tá vindo por cima, mano. Noruega. Por cima? Tô indo aí. O PK tá andando ali, velho. Cadê, Curve? Vai correr, tá correndo de mim. Cheguei. Noruega, PT, sai. Vai. Tá tomando muito dano. Meu frete. E hoje com esse bumbum depilado a laser, tá muito poderosa, viu? Vamos, galera. Simbora. Porque eu não vi ninguém ainda. Como é que esses caras chegaram primeiro que eu? I got top left. Tem ninguém. Ó, o Steve já tem uns filhos. Ixi, até quebrou. Boa, galera. Quebrou? Quebrou mesmo ou não? Quebrou. Nossa. Vocês estão muito rápido, gente. Ah, mas tem que parar com essa putaria. Vamos tentar defender um. Ô, galera, eu quero. Vamos lá, gente. Ó, oh, o GM deles tá aqui na esquerda, hein? Gente, nós dividimos o time. Metade. Pessoal, tem que defender a Alckmin. Ó, eles estão aqui, tem bastante gente aqui. Para lá, correu. Porra, velho. GM correu. Tá, eles estão muitos aí, Carve, sai fora. Tem muito. Tá, tu chequei. A gente não consegue tomar porque só tem eu e você, né? Ah. Tem eu e um DL aqui. Summoner up. Corri, chegou a Summoner, galera. Bate nesse Summoner, vagabundo. Tem SM aí, ó. Vocês querem tomar o mapa? É, eu tô aqui ainda. Correu. Como é que eu morri? Ai, caramba, presta atenção. Quantos tem lá no mapa? Põe o bite. Calma aí, pô, tem isso. Correu pro vai. Vocês querem que vai aí? Nós vai, pô. Vai. Oh, não, bite, tá de boa. Se encontra no mesmo, na mesma entrada, pô. Por baixo, vai todo mundo por baixo. Correram. O mapa eu tô sozinho aqui. Vamos comunicar melhor, nós estamos segurando o Alckmin. Eu tô em um bite, um switch de baixo. Quando entra o Paralyze, eles estão correndo, eles não estão ficando. Chegaram. Eu tô aqui, Carve. SM em cima lá. No Drácula. SM. Vamos tomar. Vai, fica aí no switch. Nossa, chegou um BM aqui. Ah, acabou uma SB. Acabei de morrer. Quebra. Não, acabei de morrer. Eu morri embaixo sem SB. Eu morri embaixo. Tá, então o Cássio. Pronto, já tá definido. Vou lá. A Bianca tava lá com nós. Isso, a Bianca também. Pode ser. Vocês que vão pegar buff, sai do pet aí, ó. Santo grau, sai do pet, ó. Ah, vamos pegar. Ctrl Z. Vamos pegar o bide logo, agora, vai. Santo Grill. Quem é o Santo Grau? Quem é? Santo Grill. Nossa, tem uma PT funcionando aí, ó. Ctrl Z tá manipulado. Calma, o Flash tá logando o EBK. Tá, tem um BM aqui embaixo. Pô, entrou geral bide aqui. Entrou Sanches, entrou... Tá. Não, tá. Ó, o Sanches tá entrando errado então, gente. Esse jumento... Vamos tomar, vamos tomar. O main tá aqui, pô. Ó, vamos tomar. Mega kill, vai ter um cara aí embaixo. Isso vai... Cuidado pra não morrer. Vai, a gente tem que tomar o mapa, pô. Tem que tomar o mapa. Já dá pra tomar aqui. Tem um BM lá embaixo. Beleza. Já foi. Fico? Tô envenenado, tô batendo onde? Que... Tenho arriba. Laguto. Ok. Direito, eu vou pegar, hein? Torre, vai. Tem um BM aí no meio, galera, ó. Direito é meu. Então, o que falta? Falta faltando. Eu tô com paralyze, mano. Tá
Eu vou pegar aqui, tá, eu tô indo no esquerdo. Ah não, já é nosso, Tô chegando no esquerdo, tô chegando no esquerdo. Quebra, quebra. Alguém perdeu, alguém perdeu. Vai, só quebrar, beleza. Esquerda. Tá, chegando. Fica aí, doido. Esquerda é nossa. Chegaram aqui, vamos morrer. Foco em som. Eu vou ficar no da direita, tô na direita. Vai, peguei também. Tô no switch, aí, já foi. Tá com a summoner. Nenhum, quebrando. Ó, tive que correr, do meio tem gente, ajuda. Eu tô contra dois aqui, gente. Aonde? Na suíte da direita. Correu. Gente do meio, gente do meio. Tá de boa, eles não me matam, não. Não é sempre pulando no meio da gente, pessoal. Tô tentando mirar, né? Correram. Ó, tem um BM aqui que eu tô seguindo ele, aqui embaixo. Tenta me bater nesse caralho. Ele tirou pro outro mapa. Quase morreu. É bufa, galera, não deixa esse B acabar, não. Um bind, doideira. Ah, esse é SM lixo. Caralho, esse cara tá batendo dano pra caralho, esse dano elemental dele tá muito... Nossa, bugado demais. Atento no SB. Morreu. Ele já minimizou essa merda. Tem uma gente, tá vendo? Tô sem SB, hein, tô voltando. Atirei as pulmônia. Beleza. Vou chegar pelo meio ali, por baixo. Tá, eu também. Eu e Cássio estamos chegando. Ó, um DL aqui. Ó, um DL. Um DL. Aqui, ó. Eu tô aqui, o Mega Kill tá aqui. Tem um DL. Tá em qual switch? Não, tem um DL atrás aqui. O da direita, switch da direita. Pega, vamos pegar. Vai. Quebra, Carlos. Eu vou pegar aqui, ó. Vai. Tô chegando. Correu. Pega embaixo. Calma aí, vou pegar embaixo. Já foi, quebrou, beleza. Onde? Cadê ela? Correu. Correu tudo. Tô voltando, Will. Ai, meu Deus, velho. Red switch, Steve. Eu nunca peguei a summon aí, já. Vai, foco da direita só, foco da direita. É o Detox que tá aqui. Ou não? Tô direita. Tô aqui. Vou pegar na direita. Peraí, eu vou pegar também. Vai, tô em cima do switch. Vai, peguei o switch. Boa. Quebrei. Vamos voltar lá. É nosso. Aqui no mapa? O Bide acabou de entrar uma summoner. Tá, o Bide acabou de entrar uma summoner no mapa. Eu vi um BM entrar. Olha ela aqui. Eu avisei. Aí, chegaram aqui. Tá. Ih, ela me deu o sleep e correu. Showmaster subindo. Bravo. Showmaster pra lá. Tinha um maluco do Meridian puxando a Elf ali, um Warhammer. Pegou 3 summoner e um DL. Galera. Não acho que eu tive SB, Wilker. Chegaram o fortão aqui, eles estão falando. Chegaram o... Pega o Rock. Beleza, chegou não. Bide ou não? Vai. Tô indo, um rush pesado lá, hein. Tamo indo, senhor. Tô distribuindo paralyze aqui. Tá, eu tô aqui ainda com essa summoner shot. Olha, tem a SRP. Ah. Escondida lá embaixo, viu? Vamos, Inveja. Pega esse book logo, Inveja. Bora. Matei. Tamo chegando, Bide. Matei a summoner. Morri o Bide. Morri pra um BM na torre. Tá. Vamos tomar rapidão. Vamos. Valeu, bomba. Ó, summoner no meio. Mete a. Ah, tá. Vai, eu fico aqui. Vai, eu pego o switch. Vai. Morreu. Já tem um switch. Tá, eu vou de baixo aqui. De baixo é nosso. Só quebrou. Beleza. É nosso. É nosso. Fica aqui mesmo, Wilker. Vai. Só quebrou. Beleza. E cadê eles? Tem um aqui no meio. Morreu. Vamos matar a Slayer deles aí, ó. Onde tá? Onde tá a Bia? A Slayer deles. Matou. Tá, eu tô... Eu cheguei o Bide aqui. Acabou meu... Não deixa eu ficar sem SB! É, agora não é hora de correr não, hein? Pega esse aqui, dois. Tô aqui ainda. Tô no switch da direita. Alguém tá com a TP pro Vasco aí? Certo.
Morreu. Fica junto. Boa. No da esquerda. Tô aqui. Junto no da esquerda. Cima. Tá, só que vai faltar gente. O time 2 entra o bairro, o time 2 entra o bairro. Tá, eu tô aqui. Acabou meu... Matei, matei o DL. Tá, tem um... Tá, eu vou pra outro switch então. Eu vou de baixo, eu vou de baixo. Tô baixo, Eduardo. Sim, sim, pode vir. Tá, tô indo aí. Tá, embaixo é nosso, embaixo é nosso. É só tomar o switch. Fica... Tá, falta só um. Aí, só quebrar. Quebra, quebra, quebra. Vai, vai, vai pro switch. Já era, já era, já foi. Já foi, já foi. É pra ir. Eles estão aqui, eles estão aqui, eles estão aqui pra tomar. Pegaram o bide, galera, ó. Pegaram o pegaram, pegaram. Vamos, galera, vamos. Vem, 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 vem. Vai, eu tô aqui. Eu tô aqui, eu tô no de cima. Vamos focar um switch só, galera. Vai, eu tô no de cima. Eu tô no de cima, tô aqui. Tô no de cima, tá de boa. Não vou chegar não, tô muito longe. Eu tô aqui, eu tô aqui. Tá de boa. Fica no switch, fuga, fica no switch, fuga. Tô aqui, tô aqui. Corre, tô aqui. Pega eu, filha da puta. Morreu. Ah, eles vão tentar. Pegaram, pegaram. Pegou? Chegou a quebrar ou não? Retoma, retoma. Vai, vai, vai. Não, filho, dá pra retomar. Vai, eu tô no de cima. De cima é meu, de cima é meu. Tô na torre, tô na torre. Fica na de cima é meu, de cima é meu. Sobre, faltou um switch. Morri, cara. Faltou um switch. Morri, tô DL. Valeu, valeu, valeu. Ah, cara, que merda, por ponto. Tava que merda, hein? O Carve nasceu longeão, não dá pra fazer nada. Eu morri, nasci muito longe. Pois é. Bueno, bueníssimo. Ah, foi legal, foi legal. Bem tranquilo. Ganhamos, galera. Tá bom, tá bom, tá bom. Só. O negócio é que eles já tinham. Eles já tinham os outros dois suítes. Aí eles só moveram. 240 puntitos. Muito bueno, Davi. Matou mais que um killer. Muito bom, gente. Valeu, meus amigos. Valeu.